Thank you.
infelizmente, cara, não consegui cumprir o desafio, cara. Eu acabei vacilando aí, cara. Eu acabei caindo no misclick, né? Que é clicar mais de uma vez. E eu acabei clicando pro Taurus atacar. E já que ele não tinha o Teco, né? Aí ele acabou atacando, né? E assim, invalidando um desafio, né, cara? Infelizmente. E eu já tava totalmente nervoso, já impaciente. Impaciente eu, né, cara? Eu perdi completamente, cara, esse desafio. Então eu não queria resetar e enfrentar a Elite Four de novo e passar por aquele inferno que foi com o Gengar, porque o Gengar, meu amigo, o bicho não morre, cara. Foi realmente tenso fazer ele perder todos os movimentos e esperar ele cair. Aquele Full Restore, ele foi sacanagem, cara, na moral, velho. Mas mesmo assim, eu fui pra frente, eu queria ver se eu conseguisse derrotar o Lance e o rival. Eu consegui derrotar eles dois. O Lance não foi tão difícil assim, deu pra derrotar ele. E o rival foi super fácil, eu consegui ganhar a liga. O problema mesmo ali foi o Gengar ali. Por mim, dá pra ganhar, entendeu? Porque eu acabei vacilando em muitas coisas. Ele, por exemplo, deixar todos os meus Pokémon com Poison ali, eu acabei vacilando nisso, e aí sobrou só o Taurus ali, aí não deu, né? Aí eu acabei usando o Inter, que eu mesmo me proibi de usar Inter em batalha ali, mas se eu não usasse ali, o Abort ia comer o meu Taurus, tá ligado? E aí eu tive que usar a Inter em batalha ali, que foi a primeira vez que eu acabei usando. Foi muito bom o desafio, a experiência foi sensacional, né, cara? Foi realmente um teste de paciência. Aí, cara, porque tu tem que ter paciência e resistência, né, cara? Ficar por meia hora só trocando Pokémon ali só pra fazer o Gengar perder os movimentos e começar a tomar dano, ele foi insano aquilo dali, na moral, cara. Foi um dos desafios mais insanos que eu fiz. Eu espero que vocês tenham gostado desse desafio, beleza, pessoal? Não esquece de deixar o like aí se você não deixou gostei até agora. Pô, assistiu até o final e não deixou gostei. Deixa o gostei pra poder ajudar, cara. Se inscreve no canal se você for novo aí. E comenta aí o que você achou desse desafio aí do zerando Pokémon só com Teco aí, cara. É possível zerar Pokémon só com Teco, cara? Pra mim é possível. Basta ter muita paciência. Paciência pra treinar os Pokémon e paciência pra enfrentar dois Gengar filho da mãe. Beleza? Então é isso daí, cara. Até o próximo vídeo e tchau.